dois jogadores vão participar do Jogo do Dinheiro. Cada jogador terá apenas 3 minutos para juntar os valores iguais e arrecadar a maior quantidade de dinheiro possível. Quando acabar o tempo de 3 minutos, todos os valores que o jogador conseguir será somado e receberá o prêmio em dinheiro. Mas se aparecer Game Over antes do tempo acabar, o jogador sairá sem nada do jogo. Felipe, você vai ter apenas 3 minutos. Valendo! Tem que ser rápido para conseguir uma boa quantia. Apenas 3 minutos. Quanto será que o Felipe vai faturar? Já se passaram 30 segundos. Faltam apenas 2 minutos. Já estamos quase chegando ao fim. Quanto será que o Felipe vai levar? Chegamos a 2 minutos, falta apenas 1 minuto. Vamos somar todos os valores no final e ver quanto que o Felipe vai levar. O tempo já está chegando ao fim. Faltam apenas 30 segundos. Quando o tempo acabar, a gente para e ele vai ter que parar de jogar. Estamos chegando na contagem regressiva já já. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Acabou o tempo, parou, deixa a gente ver quanto que ele ganhou, deixa eu ver aqui, vamos mostrar aqui, olha, minha nossa, eu não imaginava que era tudo isso, vamos somar, vamos ver quanto é que ele ganhou aqui, me faliu, se saiu muito bem em 3 minutos e faturou R$13,90, manda um alô aí pra galera do canal Explode na Vaca? Não. Então é isso aí, vamos pro próximo jogador. E vamos para mais um jogador, é o Felipe. Felipe Eusébio, Felipe 2. Vamos lá, Felipe. Preparado? Vamos começar então. Valendo! Ele tem apenas 3 minutos. No jogo do dinheiro, ele vai ter que juntar os valores iguais para aumentar ainda mais esses valores e arrecadar uma boa quantia em dinheiro no final, assim que acabar os 3 minutos. Já está passando de R$4. Se o Felipe não conseguir mais movimentar os valores,
e preencher todos os cantos e aparecer game over antes de acabar o tempo, ele perde e não ganha nada. Falta apenas 2 minutos pro Felipe. Felipe já passa de R$9. Assim que acabar o tempo, todos os valores que ele conseguir serão somados e ele receberá o prêmio em dinheiro. E o tempo tá acabando. Minuto. Lembrando que você também pode fazer o download desse jogo. Deixaremos um link na descrição desse vídeo para você baixar o jogo do dinheiro e poder brincar aí com a família e também com os amigos. O tempo já está acabando e o Felipe já passa de R$17. Tempo esgotado! Agora vamos somar e vamos ver quanto é que o Felipe faturou. Tá aí na tela, Felipe, você faturou R$20 mais 60 centavos. E esse foi o Jogo do Dinheiro. A gente volta no próximo. Um forte abraço a todos e até mais. Explodindo a Vaca, um canal feito pra você, por você e com você. Olá, meus amigos, preste muita atenção, o seu like é importante e também sua inscrição. Quando sai um vídeo novo, não importa a hora não, o sininho ativado é a melhor opção.